Tá precisando de dinheiro no GTA V Online? RD Mods é a solução. Contas modificadas para PS4, PS3, Xbox 360 e PC, sem risco de banimentos. Links na descrição. Nova Era Games, loja de consoles e jogos digitais. Links na descrição. Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui no GTA V para mais um episódio aí da nossa série de GTA V Mod Polícia, beleza galera? Se você gosta dessa série, mano, já vai deixando aquele seu like aí. E se ainda não for inscrito aqui no canal, seja muito bem-vindo e já se inscreve, mano. E ative o sininho para sempre que sair vídeo novo, você receber as notificações, beleza, mano? Me segue lá no Instagram e na página do Facebook, galera. E no Twitter, né, mano? Se vocês quiserem... Mas eu não mexo muito no Twitter, galera, porque sempre que sai vídeo novo, mano, eu posto primeiro na página do Facebook e no Instagram, mano, porque raramente o YouTube envia notificações pra vocês. Tranquilidade, mano? Hoje a gente vai estar realizando um patrulhamento aqui em primeira pessoa, galera, aqui, mano, ó, com o nosso soldado Derek, né, mano? Nosso parceiro aqui, Derek, galera. Hoje era pra estar saindo mod polícia, mas só que não deu pra estar gravando, mano. Então vai sair mod polícia, tranquilo? Era pra estar saindo vida real, galera, desculpa. E vai sair mod polícia, então. Tranquilidade, mano? Então bora iniciar o nosso patrulhamento aqui, mano, ó. Bora ativar o nosso rádio aí pra gente ficar QAP, QRV aqui, né, mano? À disposição do Copom. Tranquilidade? Chega aí, meu parceiro, entra aqui, ó. Nós vamos patrulhar nessa viatura aqui, galera, ó. Um Logan, né, mano? Renault Logan aí da Polícia Militar do Estado de São Paulo, mano. Deixa eu dar uma resinha aqui, galera, ó. Eu vou manobrar esse veículo, que tem um veículo suspeito, mano, na rua de trás ali, ó. Tem alguma coisa de... Eita, mano. Tem alguma coisa de errado com o veículo, galera, que tá aqui perto, mano, ó. Deixa eu acender o farol aqui, ó. Finalzinho de tarde, né, mano? Ele tá embaixo, galera. Esse veículo tá embaixo, mano. Pera aí, meu parceiro. Pera aí, meu parceiro. Deixa eu dar uma resinha. Esse veículo tá embaixo, galera, ó. Deixa eu vir aqui, mano, ó. Se liga, se liga, se liga. Tem algum veículo, mano? Eu tô olhando porque tem um pontinho no mapa, galera. Eu não sei. Ó, ó. Eita, mano, caraca, nem que esse carro bateu aqui, tio. Parece que nem é, galera, um veículo suspeito. Parece que tem alguém precisando de ajuda aqui, ó. É um veículo que está com problema, se ligou? Deixa eu parar aqui, ó, esse carro aqui, mano, ó. E aí, tiozão, o que que tá pegando aí, mano? Posso ver? Ah, seu carro está com problemas? O que que tá acontecendo aí, mano, no seu carro? É, eu posso tentar estar solicitando um guincho aí pra você, entendeu? Deixa eu estar vendo se eu consigo resolver aqui. Deixa eu olhar aqui, galera. Calma aí, cuidado aí, ô Derek. Vamos olhar aqui, galera. Abriu o capô dele aqui, ver se a gente consegue mexer, consertar o carro dele. É. Parece que... É, galera, eu não vou conseguir, entendeu? Mexer no carro dele, entendeu? Meu senhor, vou deixar o senhor tá ainda até uma garagem, beleza? Nesse carro aí, nessas condições, numa oficina, e tenta arrumar ele, beleza? Porque o certo, galera, eu não podia, mano. Eita, velho. Recebi um chamado aqui de que um veículo da polícia foi roubado. Entra aí, Derek. Entra aí. Anda, Derek. Entra logo, meu parceiro. Eu não podia, galera. Tá deixando ele andar com o veículo naquele estado, mano. Mas como eles pediu ajuda primeiro, né, velho? E eu vi que, que dava pra ligar o veículo. Caraca, mano. Que isso, mano. Vambora, vambora, vambora. Aqui, galera, ó. É esse veículo aqui, mano. Olha aqui, mano. Parece que é um morador de rua que tá dentro do veículo. Parece que é um morador de rua que tá dentro do veículo, galera. Vou tentar acertar os pneus, ó. Vou tentar acertar os pneus, mano. Vamos atrás dele, galera. Não vou deixar ele escapar, não, tio. Mano do céu. Olha, olha, olha. Olha isso, galera. Olha isso. Eu tô tentando acertar os pneus da viatura, mano. E eu não tô conseguindo acertar os pneus da viatura, parceiro. O morador de rua roubou uma viatura da polícia, galera. Olha isso. Olha, ele bateu, ele bateu, ele bateu, galera. Ele bateu, ó o Derek aí já mirando nele, ó. Vai, Derek, pega, mano, pega, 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 pega. Vambora, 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 vambora. Caraca, mano, olha isso, galera, olha isso, mano. Vamos tentar, ó. Tô tentando acertar aqui, galera. A viatura, mano. Nossa, não entra na frente não, caminhão. Sai fora, sai fora, sai fora. É, galera, ó, o cara segue em fuga aqui, mano, ó. O malucão segue em fuga, galera. O malucão tá seguindo em fuga aqui, ó. E eu tô indo atrás dele em alta velocidade aí, mano. Em código 3, tá ligado, mano? Com a sirene e o giroflex ligados, ó. Olha aqui, ó.
Ele tá vindo com... Nossa, mano, deu umas lagadas. Olha isso, tá dando umas lagadas agora, tio. Tá dando umas lagadas. Ele invadiu a contramão, galera. Invadiu a contramão, mano. Caraca, velho. Ó, acertei um pneu dele, acertei um pneu dele. Fiz ele rodar, mano. Fiz ele rodar, galera. Fiz ele rodar. Encosta o carro, maluco. Caraca, galera. Ele não vai desistir, mano. Eu acho que ele não vai desistir, galera. A gente vai ter um pouco de trabalho pra tá pegando esse cara aí, mano, ó. Tô dirigindo em alta velocidade, entendeu? Eu acho que vou solicitar apoio do Copom, mano. Vou solicitar apoio do Copom, galera, ó. Caraca, mano, olha isso, olha isso, olha isso. Aquele pneu ali já tá furado, tio. Ó, acertei mais um pneu dele, galera. Ele bateu novamente, ele bateu novamente. Desiste, parceiro, desiste. Deixa eu sair do carro. Desiste, parceiro, desiste. Sai do carro, sai do carro, sai do carro. Deita no chão, deita no chão, deita no chão, meu parceiro. Deita no chão. Sem pinote, sem pinote, já era. Casa caiu pra tu, meu irmão. Casa caiu pra tu. Deixa eu algemar ele aqui, galera, ó. Conseguimos aí pegar o indivíduo, né, mano. O cara tentou dar fuga aí, se ligou, tava em alta velocidade. Mas a gente conseguiu pegar ele, ó. Entra aqui, não, não, não. Entra aqui, meu amigo, ó. Entra aqui, ó, entra ali, ó. Vai logo, vai logo. Eu tenho que tirar esses carros aqui do meio da pista, galera, ó. Deixa eu tirar essa viatura daqui, mano. Porque tá atrapalhando o trânsito, ó. Mano, o trânsito aqui tá todo lenhado, velho. Caraca, o policial foi atropelado, mano. O Derek, foi isso mesmo? O que que tá acontecendo aí, Derek? Cuidado, mano. Entra aqui, Derek. Entra aqui, entra aqui. Aí, beleza. Deixa eu desligar a sirene de giroflex, ligar, ô, galera. Vamos parar aqui, a viatura. Agora eu vou estar solicitando, mano, um guincho pra tá vindo buscar esse veículo aqui, ó. Aí, galera, ó. Guincho solicitado, beleza? Agora eu vou estar levando o indivíduo até a delegacia mais próxima. Positivo, galera? Aí, galera, já tô chegando aqui no DP, né, mano? Pra tá deixando esse... malucão aí, ó, o cara que roubou a viatura da polícia, beleza? Deixa eu só estacionar aqui que eu vou estar levando ele até a cela lá embaixo. Positivo, galera? Chega aí, meu parceiro. Chega aí, mano, chega aí. Vem cá, me segue aí, ó. O maluco é doido, galera. Vou colocar ele aqui nessa cela aqui, ó. Coloca ele na primeira cela. Chega aí, mano. Entra aí. Entra. Aí, deixa eu tirar a algema. Aí, agora você pode ficar quietinho aí, beleza? É bom você vai deitar. Eu acho que você tava querendo é vir em cana mesmo, se ligou? Pra tu não precisar ficar dormindo no chão duro lá da rua, mano. Mas só que não foi uma escolha muito boa não, tranquilo, meu parceiro? Deus tem misericórdia de tu, mano. Galera, bora lá continuar com o nosso patrulhamento, mano, tranquilo? Rapaziada, tamo de volta aqui com o nosso patrulhamento, beleza? E nós acabamos de receber um chamado de que tem um veículo suspeito, galera. Tá aqui, aqui nas proximidades da delegacia, mano, ó. Vamos tá realizando a abordagem ao veículo. E é esse carro aí, mano, ó. Nossa, o cara já empreendeu fuga, galera. Olha aí, mano, o Derek mirou nele e o cara já saiu voado, galera. E, mano, se preparem. Eu acho que vai ser muito difícil a gente tá pegando esse veículo aí, ó. Porque como a gente pode ver, galera, é um Duck or Dead, beleza? É um veículo totalmente blindado, galera. Totalmente blindado, se ligou? Esse veículo, mano, eu acho que vai dar muito trabalho pra gente, ligou? Então já vou estar solicitando apoio aqui, ó, do Copom, galera. Já solicitei reforço aí pra tá cercando o indivíduo aqui na frente, mano. E a gente tá realizando a abordagem dele, ó. Olha isso, galera. São vários veículos entrando na nossa frente, dificultando o nosso trabalho aqui, tranquilo? Caraca, mano. Sai fora, sai fora, sai fora. Eu tô com a sirene ligada e mesmo assim os veículos não respeitam, mano, ó. Caraca, eu vou tentar parar na frente dele, galera. Vou tentar parar na frente dele, mano, ó. Olha isso, ele passou, mano, ele passou. Tem uma Blazer aqui do nosso lado, galera, pra prestar apoio, mano. Olha isso, galera. O malucão tá em alta velocidade, tio. Os pneus dele não furam, galera. Os pneus não furam, tá ligado? Podem ver aí, ó. Nossa, quebrei o para-brisa, mano. Os pneus não furam, galera. A gente vai ter que dar um jeito de cercar o indivíduo, mano. Vou jogar meu carro pra cima dele, ó. Vou tentar rodar o carro dele, galera. Só que o carro dele é muito forte, mano. Olha isso, olha isso, olha. Ali já era pra ele, mano. Ali já era pra ele, ali já era. Cerca, cerca, cerca. Parou, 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 parou. Sai do carro, sai do carro, sai do carro. Deita no chão, deita no chão, deita no chão, parceiro. Deita no chão. Anda logo, anda logo, anda logo. Sem pinote, sem pinote. Fica deitado aí. Isso, garoto, isso. Ele obedeceu aqui, galera. Vamos tá algemando ele, ó. Até que não foi muito difícil, galera. Ou ele que foi burro demais, né, mano? Não soube dar a fuga, tranquilo? Mas também a gente foi muito eficiente aqui. Nós ficamos na cola dele. Ajoelha aí, meu parceiro. Ajoelha aí, meu chegadinho. Ajoelha aí. Vamos estar realizando uma busca aqui no veículo dele, galera. Olha isso, mano, ó. Olha esse interior desse veículo dele, galera, ó. Olha. T
Tem até nitro, mano. Tem até nitro. Aqui nós não encontramos nada. Será que a gente consegue abrir isso aqui, galera? Abrimos, ó. Tem uma caixa gigante aqui. Deixa eu ver. Aqui também não tem nada, galera. Parece que não tem nada de errado com o veículo, mano. Mas como o malucão empreendeu fuga, a gente vai ter que tá levando ele preso, se ligou? Eu acho que esse capô dele aqui não abre, galera. É, mano, o capô dele não abre, galera. Cadê, mano? Vamos levantar aqui, ó. Eita, mano, eu peguei foi a metralhadora ali no carro da polícia. Vamos tá checando a placa aqui do veículo dele, galera, ó. Deixa eu tá vindo aqui, mano, ó, se liga. Cadê? Copom, me passa informações desse Duck or Dead aí de cor preta, se ligou? A placa dele é 43VGT773. Vamos ver, galera. O veículo tá no nome de Julio Frederick. É, parece que tá tudo tranquilo com o veículo, mano. Vamos puxar a identidade aqui do malucão. Ô, meu parceiro, tudo tranquilo contigo? Você parece que tá com a cara aí de poucos amigos, tranquilo? Me dê o seu nome aí, por gentileza. Kylie Green. O nome dele é Kylie Green, galera, ó. Ah, a licença dele tá suspensa, galera. Ele não tinha permissão pra estar pilotando, mano. Aí, em vez de parar o veículo na hora que... Eita, mano! Olha isso! A policial doidona, mano. Caraca, ainda bem que já chegou a viatura aqui que vai levar ele, ó. Calma aí, minha senhora. Ô, calma aí, ó. Você tá há pouco tempo, você tá muito estressado pro meu gosto. Essa lata velha aí, ó. Bom, galera, já solicitamos... Eita, levanta daí, Derek. Já solicitamos a viatura pra tá levando ele, entendeu? A viatura já chegou. Agora a gente vai tá solicitando o quê, mano? Um guincho, tá ligado, galera? Vamos tá solicitando um guincho pra tá vindo e buscar o veículo dele aqui. E aí nós vamos continuar com o nosso patrulhamento. Tranquilidade? Rapaziada, o Copom acabou de nos repassar mais uma QRU aqui, galera. Parece que se trata de um animal, né, mano? Um cachorro que está solto aqui no meio das ruas, galera. E tá atacando as pessoas, mano. E eu já encontrei o cachorro, galera, ó. Só que parece que ele não tá atacando as pessoas, se ligou? Deixa eu tipo, ó, olha aí, mano, ó. Ó o cachorro aí, galera, ó. Ó, assoviei pra ele, ele veio de boa, entendeu? Deixa eu parar aqui no cantinho, ó. Deixa eu tá parando aqui no cantinho, mano. Cadê? Cadê o cachorrinho? Calma aí, cachorrinho. Não me ataca não, tranquilo? Vamos chamar aqui, galera, ó. O órgão responsável tá vindo buscar o cachorro, mano. Cachorrinho. Já solicitei aqui o órgão responsável tá vindo buscar o cachorro, mano. Porque olha a outra opção que o Copom nos deu. Da gente tá matando o cachorro, mano. E isso aí eu não vou fazer, se ligou, galera? Eu não vou matar um cachorrinho dele, tranquilo? Só vou fazer com que ele saia do meio da rua. Vai pro cantinho aí, cachorrinho. Vai aqui, ó. Anda aí em cima. Aí, galera, eu vou tá aguardando, beleza? O órgão é responsável de vir buscar, né, mano? Tipo a carrocinha, pra tá levando ele pra um local adequado, galera. Pra um canil, tranquilo? Pode até levar ele pro canil da polícia, né, mano? Pra ele tá trabalhando agora junto com a PM, ser um cão policial, se ligou? Mas matar ele a gente não vai, galera. Então eu vou aguardar aqui, a viatura tá chegando, mano, pra tá buscar o cachorrinho, né, mano? A viatura aí do canil, se ligou? A carrocinha. E aí a gente vai continuar patrulhando aqui na cidade. Fica quietinho aí, Dolinho. Dolinho vai ser o nome dele, galera. Galera, tô terminando de atender aqui o Dolinho, né, mano? A carrocinha chegou ali, levou ele, se ligou? E nós já recebemos um chamado de que tem um policial ferido, galera. O Copom pediu que a gente se dirigisse até o local com uma certa brevidade, tranquilo? Em código 3, galera, com as sirenes e o giroflex ligados, mano. E é isso que nós estamos fazendo nesse exato momento, galera. O policial, a localidade, né, do policial, o QTH, mano, tá a 900 metros de nós, entendeu? Tá lá perto do aeroporto praticamente, galera. Ou mais ali pra frente, se ligou? E eu tô indo mais rápido que eu posso, mano. Ó, o Derek tá aqui do lado pra tá me auxiliando, tranquilo? E eu tô indo rápido. Não se sabe ao certo o que aconteceu com esse policial, galera. Se ele foi baleado, alguma coisa do tipo. Tem uma viatura aqui na frente se dirigindo também até o local, ó. Parece que tem várias viaturas se dirigindo até o local, galera, ó. Até lá já tem três, ó. Já tem um aqui, se ligou? Chegou mais uma Blazer aqui. Vamos ver o que que tá acontecendo aqui com esse policial, mano, ó. Ó o policial ferido aqui, galera, ó. Ó o policial ferido aqui, mano. Vamos tá tentando conversar com ele aí, ó. Vamos solicitar aqui, mano, ó. Se ligou? Deixa eu tá olhando aqui se tá tudo certo com ele, galera. Caraca, mano. Deixa eu solicitar aqui, ó. Copom, na escuta. Solicita aí uma ambulância pra tá vindo socorrer o policial o mais rápido possível. Positivo, Copom? Já solicitei aqui, galera, uma ambulância, entendeu? Vamos tá aguardando aí a ambulância chegar pra tá socorrendo esse policial aqui, mano. Se ligou? Aí, galera, ó, já chegaram duas ambulâncias aqui no local, entendeu? Pra tá... Três, né, mano?
pra tá socorrendo aqui o policial. A gente não sabe o que que aconteceu com o policial, galera. Não sei o que que aconteceu com o policial, entendeu? Vamos tá olhando aí, ó. Atende ele aí, meu parceiro, pra ver se você vai conseguir salvá-lo. Mano, parece que as ambulâncias estão batendo uma na outra ali, galera. Mano, será que vai conseguir salvar o policial, galera? E o que que aconteceu com esse policial aqui, mano, ó? Veio muitos paramédicos aí, entendeu? O Derek tá aqui do meu lado. Será que ele vai acordar, mano? Galera, infelizmente parece que o policial morreu, galera. Infelizmente parece que o policial morreu, mano. Deixa eu solicitar aqui, ó, os médicos legistas pra tá vindo tirar o corpo dele aqui da área, entendeu? E agora nós vamos abrir uma investigação, né, mano? Eu não, vou deixar que os policiais aqui da área tentam resolver isso aí. Tentem resolver, se ligou? Mas infelizmente o nosso amigo aqui está morto, galera. E a gente não tem a mínima ideia do que pode ter acontecido aí com ele, se ligou, mano? A gente vai ficar no aguardo aí de mais informações, mas nós não sabemos o que é ao certo aconteceu aqui com o policial, tranquilidade? Vamos lá, Derek, vamos dar continuidade ao nosso patrulhamento, mano. Caraca, galera, que sinistro, mano. Vamos continuar, rapaziada. Bora continuar aí com o nosso patrulhamento, se ligou? Olha aqui, ó. Estamos entrando na famosa Grove Street, galera. E tem muitos indivíduos na rua, hein, mano. Tem muitos indivíduos na rua, entendeu? E nós acabamos de receber um chamado, galera, de que tem umas pessoas suspeitas, mano. É... a 2 km aqui do nosso QTH, se ligou? Vou estar me dirigindo pra lá o mais rápido possível, galera. Vou em código 2, apenas com o giroflex ligado, ó. Como vocês podem ver aí, ó. Deixa só essa tiazona passar aí. E vamos estar pocando pra lá, galera, ó. Vamos estar indo pra lá o mais rápido possível. Vou ter que fazer o retorno aqui. Assim, já fiz o retorno bem rápido, porque... eu tô monstrão aqui no volante, ligou? Vamos tá chegando lá e tá vendo o que que essas pessoas fizeram de errado aí, galera. Vamos tá olhando. E galera, deixa eu falar um negócio aqui com vocês, mano. Eu tô querendo inverter os dias, se ligou? Ao invés de ser segunda-feira, igual hoje, era pra ter saído vida real e saiu mod polícia. É, a gente colocar mod polícia na segunda, quarta e sexta, e vida real na terça, quinta e sexta, mano. Porque gravar vida real no final de semana, galera, é muito difícil, mano. E eu não consigo, se ligou? Então, mano, se continuar assim, muita segunda-feira vai ficar sem vida real, tranquilo? Então, eu, mano, na minha opinião, eu prefiro que vá pra terça, quinta e sábado, se ligou? Comentem aí pra me saber o que vocês preferem. Se querem que eu inverta, né, mano? Coloque mod polícia no lugar de vida real e vida real no lugar de mod polícia, mano. Vai ficar até bem mais da hora, se ligou? Porque não sabe... que isso, galera? Mano, parece que as pessoas suspeitas estão aqui embaixo, galera, ó. Parece que as pessoas suspeitas estão aqui embaixo, mano, ó. E são 3 indivíduos, galera. São 3 indivíduos, mano. Deixa eu tá ligando o giroflex aqui, ó. Vamos tá virando aqui, ó. Vamos tá virando com cautela pra gente não fazer nenhum acidente. Caraca, mano. Olha isso, olha isso, olha isso, mano. Eles não dão passagem, velho. Mesmo a gente tá ligando a sirene do giroflex aí, ó. Eles não dão passagem pra polícia. É aqui, galera, ó. É aqui, mano, ó. Deixa eu cortar aqui, ó. Caraca, galera, fomos recebidos a tiro, mano. Cuidado, Derek, cuidado, Derek. Ó, ó, ó. Caraca, galera. Tá de boa, Derek, tá de boa? Ó, galera, nós baleamos um... caraca, Derek, nossa, mano, que sonso. Nós baleamos um indivíduo aqui, galera, ó. Ó os outros ali, mano, ó. Os outros estão por aqui ainda, mano. Os outros indivíduos estão aqui na área ainda, ó. E o Derek tá pregando fogo. Aqui, aqui, ó. Já era, otário, já era. Me dá a arma aqui. Cadê? Será que o outro correu, galera? Eu acho que o outro correu, hein, mano. Eu acho que o outro indivíduo correu, mano. Deixa eu tá olhando aqui. Deixa eu tá passando um pente fino aqui nessa área. Ele pode ter subido. Ó, não, ali, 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 ó. Caraca, galera. O malucão tava em cima, mano. E não morreu ainda? Morreu, mas morreu sentado, galera. Olha que bizarrice, mano. O malucão morreu sentado aqui, ó. Se liga, mano. Olha isso, olha isso, olha isso. Tadinho, né? Quis trocar tiro com a polícia, mano. E se deu mal, meu parceiro. Se deu mal, otário. Caraca, galera. Conseguimos aí, mano, finalizar mais uma QRU com êxito, entendeu, galera? Não morremos, tranquilo? É raro isso não acontecer, mas por incrível que pareça, nós não morremos nesse episódio, tranquilo? Deixa eu solicitar aqui os médicos legistas pra tá vindo buscar os corpos, galera. E, galera... eu vou fazer o seguinte, mano, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, mano, não se esqueçam de estar deixando o like, beleza? De se inscreverem aqui no canal se vocês ainda não forem inscritos. E ativarem o sininho pra sempre que sair vídeo novo vocês receberem as notificações, beleza? Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo, falou, valeu, é nóis. Fui!